É um pouco uma estreia, mas não completamente, porque há uma espécie de fio condutor nas minhas prestações relativamente ao estudo do teatro de marionetas, tem a ver com a Évora e com a Bina, e o seminário, e provavelmente pessoas aqui presentes também sabem e terão estado presentes em alguns destes seminários que fazíamos no espaço do Convento do Carmo e que momento continua. Portanto, o seminário de destinação é o meu espaço dentro dessa problemática da marioneta em geral. A partir de 97 fomos, digamos, incentivados, nós, os investigadores de teatro associados a esse centro de investigação e ao ensino do teatro da universidade, que começou nessa altura, fomos bastante estimulados para dar discurso junto dos artistas pelo próprio Centreve. Portanto, o Centreve, em parceria com a Universidade, promove o seminário de 2 em 2 anos. Eu devo dizer-vos que eu não sabia, eu penso que não sabia nada, mas não sabia que não sabia nada. Portanto, temos sempre aquela ousadia do descobridor, que pensa que vai para a Índia e depois vai à América. Mas, de facto, este processo para mim foi exemplar. O desafio de falar aqui também na questão da feira e da conexão terrestre, mas antes queria dizer isso em preâmbulo, isto é, quem ensina teatro e investiga teatro não tem forçosamente no seu campo de trabalho a marioneta e talvez ainda menos os cobertos. Porque o que havia para estudar, já nessa altura, era claro, eram os bonecos santarés, cujo estatuto, algo diferente e privilegiado, resultava do processo de, não sei se pode chamar recuperação, eu não sei nunca bem como é que é a palavra, eu penso que sobretudo de salvaguarda, porque os bonecos não estavam completamente desativados, mas quase, e havia um interesse, um conhecimento relativamente aos bonecos que levou algumas pessoas, Mário Barradas, Roberto Dávila, nomeadamente, ativar um processo de compra e de salvaguarda efetiva dos objetos em si, dos espetáculos que os animam e da possibilidade de reintroduzir isso no circuito, digamos, do público de teatro. E aqui passaram-se duas coisas. Uma delas, os manipuladores deixaram de ser pessoas de uma família formada pelo bonequeiro, que depois apenas transmite textos de tradição oral, a manipulação, etc., as práticas, digamos, em geral, deixou de ser isto, passou a ser a transmissão de um objeto patrimonial. Sobre isso eu não tenho dúvidas nenhumas, porque o que havia que fazer é, para salvaguardar, ensinar a alguém como é. E esse como é, já hoje é como era. Isto é, como é, tem uma dimensão efetiva e é a outra dimensão que ia falar, portanto, uma é quem manipula, mas por outro lado é quem vê. É evidente que deslocar os bonecos santarés de uma área tradicional, que tinha a ver com estas linhas, passar atores do Centreve, primeiro eram alunos da escola, isso foi um processo muito bonito, assisti um pouco a isso. Porque havia uma recomendação do Instituto Internacional do Teatro, nessa altura, nos anos 80, fim dos anos 70, 80, que dizia que qualquer ator devia passar por uma experiência de marionetista. E isto foi o Luís Varela, que na altura dirigia a escola do Centro Cultural, foi uma coisa que ele levou muito a sério. E havia um pouco, digamos, a conjugação, a bocado sobre azul, porque havia os marionetas que estavam ali e era preciso que acontecesse alguma coisa relativamente à vida e à arte. Quem dá essa vida é o ator. Ator, nós chamamos ator marionetista, mas também não vai estar em debates de nomes e de coisas, porque, na verdade, quem faz teatro é ator, digamos, à partida. Portanto, isto era uma primeira coisa que eu queria dizer, é como é que me encontro nisto. Porque a minha área do estudo de teatro não é nada disto, digamos, é a partir, é o texto de teatro, a dramaturgia, o teatro que se faz nos grandes teatros. E a aprendizagem que eu tive que fazer era também como investigadora. Devia começar a pesquisar uma bibliografia totalmente diferente.
tinha que ir à procura de quem tivesse escrito alguma coisa sobre marionetas. Só em 2012, se não me engano, que aparece um livro com os textos de Roberto Delgado, eles eram praticamente inacessíveis. Eu tive a sorte de ter uma aluna licenciatura de teatro que se chama Ana Luzia, eu chamo Ana Luísa, mas é Ana Luzia, Cavaco, que fez um trabalho, na minha opinião, notável, em 2004-2005, que o Chico não me deixa mentir, porque leu esse trabalho, que ela acompanhou também de uma gravação em DVD, de tudo que é fotografia, as imagens, isto aqui é o texto dela, em que ela reflete, eu penso que é uma das primeiras coisas que terá sido feita, e reparem bem, é porque também se ensina teatro em Évora, se estuda teatro em Évora, senão isso não aprecia. Como de resto, neste momento, com o mestrado em marionetas, estou aqui a fazer publicidade, portanto, mas para dizer que existe um teatro, um mestrado em teatro, e neste momento o ramo marionetista, que funciona pela primeira vez, tem, ainda por cima, o benefício de também poder ter como formador Manuel Dias, mas dentro desse mestrado também já houve produção de trabalho sobre marionetas. O Gil fez um trabalho também sobre os Robertos, e Nuno e o Amante também investigaram outros foros. Portanto, o que me parece que é notável é que uma espécie de contradição. Nós não sabemos nada sobre marionetas, em princípio, nós, os académicos, que estudamos teatro, o que se faz nos grandes teatros. Mas quando somos estimulados a fazer uma coisa sobre a qual não sabemos muito, aprendemos imenso. E então começamos, de facto, eu comecei a pesquisar a bibliografia, havia o Azinha Rabello, havia Giacometti, havia pouca coisa que estivesse disponível. E focalizámos o nosso trabalho sobretudo nos bonecos andarés, nos repertórios, na ideia de que texto é este, como é que ele funciona, etc, etc. Com as ideias totalmente erradas, algumas, que a ideia de que isto seria um texto transmitido oralmente está certo. Mas depois também descobrimos que houve transcrições, alguns. E vamos descobrir que esses textos também foram fixados, uma dada altura, por alguém que de fora quis fixar esse texto. Depois vamos descobrir que a ideia do mundo local, do mundo regional, é mais ou menos verdade, porque os bonecos também foram mostrados em Lisboa, etc. Então estou a falar ainda do passado, não é? Depois descobrimos que o estatuto de marionetas, que parece que é muito marginal, é relativo, é só marginal, porque há uma clivagem, digamos, em termos de história da cultura, que faz, isso não é Portugal, é verdade, que faz que algumas coisas são reconhecidas como efetivamente a cultura, e então coisa que uma mãe musculada. Mas é normalmente essa que também mata a outra. Ou seja, a cultura dita popular é minúscula, que até não se sabe muito bem se é tradição, se é cultura. Portanto, todas essas designações de mercado incertas revelam também que o problema não é tanto da identificação dos objetos, que é um problema, porque temos de ir à procura de bem que se faz este trabalho e que a este encontro, em que ao vivo se pode ver o que existe de Robertos e se pode falar sobre isso, ou nem que seja só as pessoas se aperceberem do que existe. Mas, de facto, eu tenho a impressão que esta visão do académico, que está mais confinado à ideia da grande cultura, etc., é forçado a ir ver com outro olhar o que existe também fora dela. Porquê? Porque há contactos, houve circulação, houve interação, digamos, aprendizagem de motores. Por exemplo, é muito conhecido isso, que a ópera, por exemplo, é uma das formas que os marionetes do século XIX usavam com muita frequência e iam simplesmente buscar às grandes óperas. E como não era possível as grandes companhias se jogar e se graduíam aos sítios onde havia um público dito popular, que não poderia pagar, ou não era admitido nem sequer nos teatros, entrar no teatro, mesmo no teatro de mulher, de que se diz que era popular o seu público, toda a gente hoje sabe que o piso de bilhete não era para toda a gente. Portanto, isto há mitificações também, não é? Mas também não podemos constantemente dizer que o que se disse no passado era mentira. Também, como há tudo, não fica nada, não é? Mas bom, repito poucas coisas na ordem, isso também não é pior, mas também não existe excessivamente. Mas o que eu dizia, que a grande cultura e a outra, dita menor, ou marginal, ou popular, ou o que quiserem, não estiveram tão de costas voltadas como alguns gostariam de propor. E há já muitos estudiosos da antropologia, da história cultural, etc, etc, que
falando um pouco de obviamente o estatuto da tradição, as tradições são inventadas, etc, etc. Então, tudo isto ajuda-nos a nós, académicos do lado dos estudos que seriam os tais para fazer teses e fazer livros, etc. Mas, portanto, ajuda-nos um pouco a medir de outra maneira a verdadeira importância efetiva de objetos da história da cultura que não foram sempre considerados. Portanto, a feira, podemos pensar já, saltando para aí, na minha opinião, enquanto mais, portanto, como diria, estudiosa do teatro convencional, eu não pude evitar ter que me interessar pelo teatro de feira, quando estudei, numa certa altura, o contexto do teatro do século XVIII. O século XVIII é um momento extraordinário de questionamento de coisas, de quase que de perturbações permanentes do estatuto dos objetos. A feira, que é um espaço, penso eu, não me engano dizendo isso, fundamentalmente dedicado ao comércio, não é? Seria essa a função de uma feira, desde a Idade Média, etc. A feira também era um espaço onde, evidentemente, onde as pessoas se juntavam e que era ideal, um momento ideal, para algumas das pessoas que viviam da famosa caixa que passa para recolher o dinheiro, também se encontrar. Muitas das vezes até articulados com alternativa de ofícios. É conhecido o não sei o que ele era exatamente, o indivíduo que vendia a banha da cobra, que também arrancava os dentes, etc, etc, ter à porta do sítio, por trás da cortina, provavelmente onde ele arrancava os dentes, ter alguém que fazia um pequeno número que chamava, propondo os serviços do indivíduo. Portanto, o espetáculo fazia parte, digamos, do contexto da feira, em várias dimensões, citei duas, mas também foi um sítio de refúgio de atores que se viam proibidos de representar. Portanto, no caso que eu conheço melhor, vou perdoar o caso francês, numa certa altura, por razões de privilégios, os atores italianos, e não só, porque isto também era muito atrevido, era um bocado criado, enfim, mas no fim do reinado Luís XIV, que tinha passado a ser uma espécie de beato, os italianos tiveram que desandar do país e dos grandes teatros, eles partilharam teatros com a Companhia de Molière, por exemplo, e também por uma questão que se prendia com a ópera, em que havia privilégios que eram dados a determinados músicos. Bom, portanto, os atores italianos privados do seu espaço normal de atuação contrafeiam e as perseguições vão continuando. Uma certa altura são proibidos de falar, eles utilizam então pequenas painéis, onde eles constavam os diálogos, são proibidos de falar, portanto cantam. Enfim, a uma certa altura a marionete também substitui o ator. Portanto, esses processos estranhíssimos, talvez para nós hoje, que não nos apercebemos que a censura existe, não é? Porque a censura não é só aquele institucionalizado, há várias formas. Quer dizer, hoje ninguém terá que ter tanto engenho, se calhar, para poder resistir. Mas vamos perguntar aos artistas de teatro contemporâneos que têm aquele secretário de Estado da Cultura, que eu disse uma frase, a mim chocou. Ele foi meu colega no ensino. É uma joia pessoa. Bom, ele disse uma coisa, mas qual é a parte que ainda não perceberam? Não há dinheiro. Acho que foi uma das primeiras frases que me deixou assim, me deixou preocupado. E de facto não há dinheiro para a cultura no caso. E nós, se formos a ver, as formas teatrais, muitas das vezes, reagem a essas circunstâncias e são engenhosas, criativas e podem até deixar formas novas. Estou a pensar, por exemplo, nessa reabilitação de formas antigas que são de novo associadas, de multiplicar ou redinamizar a dimensão gestual do ator porque ele não podia falar, pô-lo a cantar porque não podia falar, etc. Portanto, tudo isto, eu estou a dizer isso muito rapidamente, não é? Mas porque na altura eu não dei importância a isto. Isto é, fazia parte da história do teatro, mas o que me interessava eram os autores e as obras, e não quem fazia realmente teatro, que são dimensões fundamentais para perceber o teatro. Portanto, a feira é evidentemente o objeto do estudo que os historiadores do teatro deveriam considerar, e não são os historiadores do teatro, porque marcou, estimulou e permitiu a uma componente fortíssima do teatro existir. Mas normalmente não é integrado, porque não faz parte isto estudar a feira, por causa do mar. Depois, relativamente aos bonecos santarejos, gostava de dizer só uma coisa muito rápida. Os bonecos santarejos, quando nós
em Évora, eu estava indo no teatro na altura e depois já estava na universidade, estava nos dois sítios, depois eu fiquei na universidade, mas ficando na universidade, abrindo o campo de investigação sobre teatro, permitiu-me puxar logo os bonecos para o território de estudo e estudo de teatro. Os bonecos saltarés puseram-nos um problema logo, que é qual é o estatuto dos bonecos saltarés hoje, não é? Uma vez desvinculados, digamos, das telinhas e mantidos vivos, portanto, é um património vivo, mas o que significa património? Como é que alguém que continua algo que concedeu pode ficar e desaparecer? E é verdade que isso foi o caso, não é? Mas como é que esse alguém se posiciona relativamente ao objeto herdado? Quando eu dizia há pouco, em um tentitário, os bonecos saltarés são recebidos do Bestelinhas pelos atores do CEDREF, pelos adultos, enfim, os atores, a opção do CEDREF é considerar efetivamente esse património como algo que não pode desaparecer e, portanto, vai ser mantido nesta forma em que foi transmitido. E então nós sabemos, evidentemente, que tocamos aqui em questões de valores e que podem perturbar, às vezes, até uma percepção que a própria pessoa que mantém vivo o património tem do objeto entre mãos, começamos a analisar determinados aspectos do processo de transmissão. Porque, como provavelmente calculam, mesmo um menino que faz um decalque, assim se chama, não é? Decalque, disse em português também. Qualquer transparente, sim, qualquer coisa. O lápis que vai passar por cima não é exatamente o desenho que estava por baixo, mas nós vamos conhecer o desenho. Pegando um pouco só nesta imagem simples de o decalque não é perfeito, é claro que a transmissão não é a cópia, não é? É a cópia, mas é uma cópia que já é uma forma asterisco 1 e depois alguém vai transmitir asterisco 2, etc. Isto não é também problemático, é só uma questão, digamos, da atitude relativamente ao reconhecimento da questão da transmissão do património vivo. E isso aqui eu acho que é uma questão muito importante e gostei muito aqui ouvir dizer que não sabem tudo sobre os momentos. Pode haver mais pessoas a continuar a fazer, pode haver mais testemunhos tão tocantes como este foi deixado aqui agora, que passa muito por a questão essencial, no fundo, que nos junta, não é? Somos todos humanos, ou somos propriamente só uma cabeça que pensa. E a história do teatro ignorou muito o depoimento da memória, mas o facto de haver uma dimensão patrimonial obriga a voltar a essa questão da memória. Portanto, o que eu gostava de dizer, só para rematar um pouco, é nós temos interesse em estudar na universidade esses objetos cujo estatuto não era tão académico como isso, mas que entrou pela porta grande por força mesmo da realidade objetiva do seu interesse para o espectador, para os artistas e também para o conhecimento mais ajustado de uma história do teatro que não fosse só a história das grandes peças, não é? E quando se pensa que Fausto, que é uma das grandes peças e obras que já ninguém quase se atreve a representar, normalmente é escrito na versão do Goethe, por exemplo, coisa enorme, etc. É primeiro representado com marionetas, porque é uma narrativa tradicional, não é? A história do homem que vem dar ao diabo, temos tantos. Mas, portanto, este recurso à marioneta, antiquíssimo, sobre textos considerados como património cultural da alta cultura, obriga-nos a rever um pouco algumas vezes algum preconceito que nos leva a distinguir erradamente, provavelmente, níveis culturais. Eu não tenho nada contra a palavra popular, parece-me muito interessante, nem erudito. Alto e baixo já me faz mais confusão. Alta cultura e baixa, não é? Como as pessoas, homens que nascem com 1,80 m e outros, não? Não sei o que é isso, o arte, mas isso só tem a ver com o olhar que se tem sobre o objeto. Portanto, nós académicos temos que agradecer a todos os artistas que nos vieram chamar. Às vezes fazem-no de uma maneira assim, um bocado capturosa, ou contam tudo da primeira vez, às vezes até nem querem mostrar,
Pronto, temos que nos respeitar também nas nossas competências diferenciadas. Mas uma coisa é certa, não nos podemos não entender, não é? Por exemplo, eu vejo com muita graça, por exemplo, fiz uma tese de mestrado no Conservatório em Lisboa, que é um trabalho de investigação excelente, mas que é motivado, e acho que está ditado, não me enganar, no princípio, é motivado por uma percepção pessoal de que ter andado a ser marionetista, ter trabalhado nisto há tempo, merecia que se escrevesse sobre. Eu acho que isso é um gesto mais do que inteligente, normal, louvável e útil. Porque uma vez deixado esse objeto escrito, outros vão, e já é o caso, lê-lo e também produzir. Portanto, obrigado, no fundo, aos marionetistas. E penso eu, sobretudo, à sua aproximação.